Y ropa lavada, casa, comida y ropa.
¡Siguiente! ¡Ae! ¡Ae! Maravilha, ei, oi, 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 oi,
sempre está com a gente acompanhando aqui na região. Aquele abraço. E aí, algumas pessoas pediram e a gente manda ela. Conhece a dança do camaleão?
dançar. Ah, tem que saber mesmo. Tem que saber dançar. Quem sabe? Sabe? Você tem a camiseta, eu vou dar a camiseta. Vou dar a camiseta. Mas, se você souber, eu quero que você ensine aqui a rapaziada como é. Sabe levar? A dança do camaleão, quem sabe? Conheceu a dança? O nosso dançarino não veio hoje com as danças do camaleão, do jacaré, né? Isso aqui presente. Mas a galera da Esperança, Esperança, conheceu a dança. Aí, se ligou, né? Oh,
Brasil. Um abraço, doutor Lopes. E o Haroldo, aquele abraço pela presença. Um dia eu vejo paz na África, o fim do apartheid vem, o fim do apartheid vem, o fim do apartheid vem na África. Eu vejo mais a África. A bomba da paz vai voar da Bahia pra África. Liberdade faz prosperidade nas asas do bem. As flores do chão vão brotar e o seu peito mágica. Anuncio que pra vir o fim do apartheid vem. A verdadeira verdade, estamos a fim de saber, a fim.